fica ali olhando pra lá ou olhando pra cá? Pra cá, né? Olhando pra esquerda. Perfeito. Tá bom? Tá bom? Yes, it's perfect. Perfeito. More pants. A little more fluff. Oi? Aqui no na parte de baixo, um pouquinho mais gordinho, na traseira. Aqui? É. Perfect. Can you signatory this one?